Ladies and gentlemen, boys and girls, yes. Aqui só. Swimming, getting a tan. Pegando bronze de camisa. É. The industry, a indústria do cinema, quando ela vai traduzir filmes para o português, várias vezes os títulos saem bem diferentes. Eu escutei muita gente já, eita, nada a ver esse título, nada a ver. Por exemplo, Joss. Falar nisso, né? Fico com medo. Joss quer dizer mandíbulas e não tubarão. Tubarão é shark. É, então assim, o que que acontece? Eu achei brilhante o nome em português, mas em inglês soa bem legal. Mandíbulas. Um exemplo deles é o Se Beber Não Case. Em inglês chama-se The Hangover. The Hangover, que quer dizer a ressaca. Só que tem um outro filme já, que é o Hot Tub Time Machine, que tem o nome A Ressaca em português, então eles não podiam colocar. E Se Beber Não Case é legal. Vertigo, por exemplo, Vertigo, do Alfred Hitchcock. Vertigo é vertigem, tipo uma labirintite. Só que no português brasileiro ficou Um Corpo Que Cai. Já em Portugal, eles resolveram dar o fim do filme, dar um spoiler, tipo A Mulher Que Viveu Duas Vezes. Portugal tem mania de fazer isso. The Planet of the Apes, por exemplo, o planeta dos macacos. Ape é outra forma, né? Os primatas, os macacos. E aí, lá em Portugal, chama-se O Homem do Futuro. Acabou com o filme. Up in the Air, por exemplo. Amor sem escalas, não tem nada a ver. Up in the Air, no ar, nos ares. Ocean's 11, que é o grupo de 11 pessoas do Ocean, do Danny Ocean. 11 homens e um segredo. A Noviça Rebelde, The Sound of Music. Nada a ver. Lost in Translation, Encontros e Desencontros, que é perdido na tradução, né? Você perdeu. Se bem que encontro e desencontro não é tão ruim assim, não. Meet the Parents, conheça os pais, entrando numa fria. Godfather, que é o padrinho, poderoso chefão. O filme Shawshank Redemption, que é um sonho de liberdade. Esse filme fez sentido traduzir assim porque o próprio título em inglês fez com que o filme não fizesse tanto sucesso, porque ninguém lembrava do nome Shawshank. Shawshank Redemption, que Shawshank é o nome da penitenciária. O nome da mulher é Annie Hall, do filme de Woody Allen. Noivo neurótico, noiva nervosa. My Girl, minha garota, é o meu primeiro amor em português. The Cable Guy, que é o cara da TV a cabo, né? O cara que trabalha na TV a cabo. O pentelho? You know there's a shark, don't you? Inclusive, você vai levar um tapa por causa disso. You're a liar. Liar, liar. Liar, liar, que é aquele filme O Mentiroso. Mentiroso, mentiroso. É, nem ia ficar bom em português, não. Tenho certeza que você conhece muitos filmes também desse jeito. Coloca aqui embaixo nos comentários. I hope you enjoyed this. I will see you next time.